A seguir, Arm Crossovers. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, a seguir, círculo de braço. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso! A seguir, extensões do corpo. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso! A seguir, exercício crucifixo. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, burp side tapes. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso. A seguir, exercício de socos. 5, 4, 3, 2, 1, vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,
Um, dois, três, quatro, cinco, seis, descanso. A seguir, overhead reach. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Descanso. A seguir, flexão e salto. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso. A seguir, side lunge windmill. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Descanso. A seguir, socos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso. A seguir, ski jacks. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2. Descanso. A seguir, exercício crucifixo. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4,
4, 5, 6, descanso. A seguir, arm crossovers. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, círculo de braço. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, extensões do corpo. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, exercício crucifixo. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, burp side tapes. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, descanso.
A seguir, exercício de socos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, descanso. A seguir, overhead reach. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, flexão e salto. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Descanso! A seguir, side lunge windmill. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, descanso. A seguir, socos. 5, 4, 3, 2, 1. Vai! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, você completou com sucesso todos os exercícios. Bom trabalho! Por favor, compartilhe este treino em vídeo com pessoas que você acha que deveriam fazer este treino também.